Gabriel Bill, Boa noite. como foi a sua última atuação? Tudo bem, fiz bons lances, fiz gol, passe pra gol, dei caneta. Tirou quanto no teste da sexta-feira passada no colégio? 2,5. Saiu esse final de semana, Gabriel Bill? Dei uma piadinha, né? Por quê? Tem que sair, né? Dá uns paparitos? Você foge da concentração? Não. Sou um atleta altamente dedicado. Você está com medo? Da tua cara eu tô. Está namorando? Quase. Vai lá. Tenho sorte. Por quê? Acho que o meu diálogo é muito vasto. Fala com meu pau na sua boca, Gabriel Bill. É pequenininho. Onde você estuda? PH. Paulo Henrique? Não. Então qual PH você estuda? O da professor Gabilo. Quer fazer faculdade de quê? Sexologia. Você come alguém? Você vive? Você já deu cu? Você toca punheta? Você goza longe? Você está acanhado? Você quer falar com o nosso cameraman? Quer fazer faculdade de quê? Sexologia. Você já fez essa pergunta? Onde você estuda? Você está namorando? Tirou conta no teste de sexta-feira? Saiu esse fim de semana? Você está demitido. Vai dar pra ajudar. Acabou.